Fala aí, rapaziada, tá falando seu mesmo tio Fico de todos vocês. E bom, rapaziada, dessa vez fazendo mais um vídeo. O vídeo de hoje é sobre Sakura Soul, chance de segunda temporada aí, rapaziada. Eu sei que esse anime é bem antiguinho, mas eu resolvi tá trazendo chance de segunda temporada porque tem algumas pessoas ainda que me pedem a chance de segunda temporada desse anime. Se você quiser pedir alguma chance de segunda temporada, vai lá no meu Instagram, tio Pico3. Espero lá sua mensagem lá, rapaziada. E para quem é fã de verdades, deixa o like. Para quem chegou agora, se inscreve no canal aí, rapaziada. Falta 7 inscritos para nós tá batendo 500 aí, rapaziada. Falta muito pouco. 500 inscritos é uma meta muito boa aí no canal. Minha meta é pegar 1.000 inscritos, rapaziada. Por favor, me ajuda a tá pegando 1.000 inscritos aí, rapaziada. Eu conto com todos vocês, ajuda de todos aí para tá batendo essa meta. E Sakura Soul, console do nosso querido protagonista, que ele acaba tendo que cuidar de uma menina ali que é transferida para o mesmo tipo dormitório que ele. E bom, rapaziada, esse anime é muito bom, tem uma cena de Eshi muito boa. Vamos para a análise. O DVD dele ali pagou os custos de produção, foi ali 3 mil, 3.200, tipo, lucrou. Não, não lucrou não, pagou os custos de produção. E o mangá também ali deu uma subida básica, foi de, se não me engano, umas 20 mil, 25 mil ali, umas 60 mil unidades, 50 mil unidades, foi pra essa base aí, rapaziada. O anime, mano, e a nota dele no My Anime List é 8.20, é uma nota muito alta. Esse anime realmente teve um público muito grande, esse anime de romance aí, que o final do mangá que também foi muito bom para quem gosta de romance. Se for quiser ler o mangá também vai ficar com um sorriso estupim na cara. Estupim, bom nome. E bom, rapaziada, pelas minhas análises que eu fiz aqui, minha conclusão é que Sakura Soul não vai ter uma segunda temporada, porque o anime também é bastante antigo já, faz muito tempo, e também foi aquelas coisas lá, se agora eles quiserem bancar uma segunda temporada, eles não vai ter lucro, entendeu? Se vendeu 3 mil, bem provável que a segunda temporada vai vender umas 2 mil unidades. E o mangá não vai aumentar mais, entendeu? Então pra eles realmente não vai compensar estar tentando bancar uma segunda temporada. A única chance de ter uma segunda temporada é os fãs tentando bancar e fazendo uma vaquinha, porque tem aquele novo negócio lá que o fã pode estar bancando a segunda temporada com tipo uma vaquinha, juntando dinheiro e fazendo uma vaquinha pro estúdio ele estar lá, indo lá e fazer uma segunda temporada. Mas até hoje nunca aconteceu uma segunda temporada que os fãs conseguiu bancar, por enquanto. Não sei nem se vai conseguir, não sei nem se vai dar certo isso aí. E bom, rapaziada, para quem gostou, apoia com o like, se inscreve no canal. Espero que vocês realmente tenham gostado. E se gostou, deixa aquele likezão. Se inscreve aí para quem foi novo. Um abraço do Tio Pico, valeu, falou e fui, tamo junto!